Solta no Jerônimo dele para André. GB passou, André bateu no gol. Faz. Victor, olha só GB. Ai. GB. Meu garoto. Levanta a cabeça, mete em profundidade. Caralho, Agora que aqui, bola, Paulinho. Bem demais na visão de jogo, André. Paulinho, vem cruzamento estrela. O Paulinho não cruza não, o Paulinho faz amor, hein? Para Leandro com espaço vem levantamento segundo. Paulo. Toma. O GB, pra... Caralho, Vasco. Porra. Não é possível, não sei como é que foram os gols do Vasco.